Primeiro-ministro Kairala Shanana Gusmão e a terça ne filahica Sumai Timor-Leste já foi enviado em serviço para Bali, Indonésia, onde participa em um fórum alto nível com uma parceria multissectoral ne Behalau e a Loron Ida Toloron Tolu fulan setembro ne. E a fórum alto nível ne chefe governo ne relembra katak e a tina reunida a Tusia Limanulu Resin Lima, Indonésia inicia Badala Uluk, onde a libur nação desenvolvido sira Liu Liu Conferência Bandung, a libur país sira sul global e a interesse comum no mantém firme e a defesa soberania. Retuir para a situação mundial, maka nia bolo fila fale, Raixa Rússia África, mas a conferência ao fórum e daí a Baline, presente Jucuí Loque, a Iauré na Conu, Angola Mosmai, Moçambique Mosmai, Comores, Madagascar, Namíbia, Zimbábue, Gana, Ruanda, República Democrática do Congo, Marrocos, Egito, Algéria, Rússia, África, Mubarak. Hoje retoma o falo espírito bando Nienê. Também em Loron, Idaré. Bem, Rita Funo, ela foi na Dau que te celebra. E o mundo e a deite. Conflitos, rato, calima e danas, né? Depois de Tina Ronulo, sem rato. Agora, e te celebra, tam 25 anos, foi e te celebra. Bar referendo. Conflitos. Liu rato nulo. Botei uma cama, Ucrânia ou Gaza, Iêmen na área que teve zona, Cleor que teve. Nebe, e o momento de neném uma cama, Jocói ou Ano em Bote, visão, capaz, Bolo Sirmei, Odi, expressa Catec, expressa itinente. E tinha decepção, e tinha disappointment, que tinha o ar. Quando a Raixira e a Letem Ulu colonizadora chilena. Shanana Gusmão mostra agradece para a Indonésia, nebe organiza conferência, né? Onde Bele remodela a agenda de desenvolvimento global, desbloqueia potência roto-roto e a sul global, no construir sistema internacional e da nebe verdadeiramente, no intenção mutua a tubele for atendimento para necessidade de ser a nação roto-roto-nian. Bem-vinda, Simenes, Agostinho da Costa, GMN.